Opa! E aí, pessoal? Fênix falando, seja bem-vindo a mais um vídeo de Scribblenauts Unlimited! O público grita pelo Scribblenauts! Eu tô louco hoje, galera. Bom, vamos dar continuar aqui e continuar nossa aventura linda no Scribblenauts. E o que que tá acontecendo aqui? Meu Deus! O que que tá acontecendo aqui? O que que é isso tudo aqui? Cadê o fliperama? Aqui. Seu imbecil. Por que que você, senhor toureiro limpo de diamante, jogou o meu fliperama? Bobo feio. Esse banqueiro aqui. É um coletor de impostos. Ah, informal. Beleza, vocês veem toda essa bagunça aqui. Quem não entende o que que é essa bagunça, vai ver a live stream. E a live stream que ficou muito épica, né? A última live stream do canal. Olha esse vulcão, cara. Ele tá em erupção. O vulcão tá em erupção. Ah! Bom, a última live stream ficou muito épica, galera, ficou muito engraçado. Foi uma live stream de Scribblenauts no começo, Hunger Games no meio e Scribblenauts no final. Então se você não viu a live stream, eu aconselho você ver a live stream porque eu acho que ficou bem legal. E se você também não quiser ver uma hora e pouco de live stream, né, que é muito tempo, acho que foi quase 2 horas de live stream. E se você acha que é muito tempo, fique tranquilo que amanhã, provavelmente amanhã, vai sair os melhores momentos dessa live stream. Isso mesmo, eu pedi no meio da live stream pra alguém fazer os melhores momentos da live stream. E uma pessoa muito bondosa fez, ficou muito legal, gostei, falei com o cara. Então, em breve vai sair aí os melhores momentos da live stream, da última live stream. Então olha só, os 2 pontos, vamos fazer aqui o barco pirata, os 2 pontos. Os 2 pontos, bem-vindo, é. Tranquilo, tamo aqui, espero que a gente voe. A gente não voa, que legal. Eu vou fazer então aqui um... Que tal um jetpack? Um jetpack minúsculo rosa a vapor. Vapor não existe, cara. Vapor. É, minúsculas. Jeans. Voador. Que é isso, meu Deus do céu? Não, eu quero um jetpack. Jetpack minúsculo rosa. Dá isso? Dá, olha aí. Pronto, agora sim. Ninguém vê o nosso jetpack, né? Bom, aliás, galera, ia pedir pra vocês também, pra vocês que têm Scribblenauts e são criativos, venham aqui no abrir editor de objeto e criem o Fênix. Não sei como é que vocês vão criar o Fênix, né? Mas um personagem que eu posso baixar no Steam Workshop e usar. Então, façam isso. Aproveita do grupo do Steam que eu tenho, né? E quem não entrou ainda no grupo do Steam vai estar na descrição. Entre no meu grupo do Steam, um grupo do Fênix do Steam, um grupo oficial. Entre lá, vocês vão gostar do grupo. Ó, tô falando, hein? vamos lá, vamos fazer aqui a missão. Vamos lá, vai. Pirateiro, quem é você? É um ninja? Oh, é um ninja. Preciso de uma ferramenta do meu ofício para acabar com essa discussão. Que discussão? Ah, o pirata também. Um dos dois quer a ferramenta. Então que tal uma katana? Tem katana? Nossa, uma katana, cara. Pronto. Olha, apareceu outro ninja. Que é isso? Eles roubaram o cara da Fuki. Bom, vamos lá. Próximo aqui. Normal, pombo. Nunca serei um papagaio. Vamos fazer um tapa-olho pra ele. Tapa-olho? Tapa-olho. Toma, papagaio. Agora você é o piratinha. Ei! Deixa eu ver. Você... estamos ficando sem munição. Joga alguma coisa no canhão. Ah, já sei. Que tá um mamute. Gordo. Não, mamute. É pra você entrar dentro do canhão. Mamute. Mamute, não, mamute. Mamute. O cara caiu! Ele tá sendo atacado pelo tubarão, calma! Eu te ajudo! Invencível! Ufa, deu tempo! Espada G... Não. Sabre de luz poderoso. Matar esse tubarão aqui? Ah! Ah, mamute! O tubarão morreu, boa! Ah! Que é isso aqui? Tesouro? Vamos abrir o tesouro! Um mapa! O mapa! O mapa! O mapa! O mapa! O mapa! Deixa eu pegar um mapa aqui e dar pra quem? O que eu tenho que fazer com esse mapa? Eu vou dropar ele aqui. Eu vou voltar lá pegar minha espada porque eu não consigo ficar sem espada. Vamos lá. Cadê minha espada? Pegar.
Você ainda precisa de ajuda, cara? Precisa, né, do canhão lá? Deixa eu ver. Eu vou botar aqui, tá, uma bomba no bomba nuclear pequena. Não, minúscula. Porque aí sabe como é que é, né? Pronto. Yeah. Boa! Tá, poxa! Cara, deu tiro de bomba nuclear no outro barco. Já era, vai explodir vocês dois. Amigão, você agora pode jogar com... Ah, que legal. E você, senhor verde? É o conquistador verde, interessante. É o Colombo. Dê-me algo para comer e evite o escorbuto. O escorbuto, grande doença dos mares. Aqui tá uma fruta, né? Uma maçã. Uma maçã, talvez tire o escorbuto dele. Ou não. Ai, meu Deus, eu não sei. Banana. Banana. Toma banana. Come banana. Boa! Deu certo! Aê! Que isso? Que tá acontecendo? Que é isso? Que você fez, cara? Tá bom. É, você. Tá sem perna, cara. É, dê-me algo que eu possa fazer uma perna... Hã? Ah! Tá bom. Um pedaço de pau. De cal. Como assim? Tranquilo, tranquilo. Vamos aqui. É... Deixa eu ver. Tem um papagaio aqui. Ah, tem um cara aqui. Oh, outro tratante. Adoro tratante. Os tratantes são meus amigos. Encontre o mapa do tesouro e trago pra mim. Ah, meu amigo. Você fala como se eu não soubesse de nada, meu amigo. Aqui, ó. Já encontrei. Aqui, ó. Pode ficar. Eu não quero tesouro mesmo. Que isso, tratante? Tratante, volta aqui, tratante. Você não vai embora, não, tratante. Você vai ficar... Que é isso na sua mão, tratante? Eu quero isso, tratante. Dá pra eu remover isso, tratante? Oh, eu quero essa arma, meu Deus do céu, que arma épica. Um gancho, cara, que legal. Deixa eu pegar aqui. Ô, tratante, você tá caindo aí. Não é meu gancho agora, sai, tratante. Deixa eu atirar. Dá pra eu atirar, tipo, aqui assim. Não dá pra atirar com o gancho? Ah, que droga. Usar. Ah, não consigo ir embora agora. Ah, eu não consigo fugir. Sai. Ah, boa. Vou ficar com gancho agora, melhor, né? Deixa eu ver o que mais que eu tenho que fazer por aqui. Ah, tinha um aqui em cima, né? Olha só, tem bastante missão nesse mapa aqui. Deixa eu ver. É, o corvo. O corvo, o ninho do corvo está faltoso. Faltoso. Dê-me algo para construir um ninho apropriado. Que tal galhos? Galhos? Olha, já é um ninho feito, né? Não, toma um galho. Boa! Um ninho bonito. Vamos ver o que mais que nós temos aqui. Temos duas missões principais ali. Aqui nós temos o quê? Aqui a gente tem bastante. O que você quer? Evite a pirataria na internet. Ah, vou dar um tiro aqui. Pronto, evitei. Ah, agora vamos fazer outra missão. É, você. Dê-me algo para lavar o pato. Um sabonete, serve? Sabonete. Sabonete lava todo mundo, cara. Só, lava o pato aí. É, você é um gladiador, um legionário. Precisamos de algumas peças para jogar o jogo. Ah, e um guerreiro. Vamos fazer um cavalo minúsculo. Cavalo marrom. Tanto faz, amarelo. Cavalo amarelo, nunca vi um cavalo amarelo. Ó, é uma peça? Vai jogar o jogo, deixa eu ver. Então, cartas. Eu não sei, cara, eu não sei que jogo você quer jogar. Aí, deu certo, cartas. Eu podia dar uma peça. Eita, porra, que é isso? Que é isso? Para de brigar. Ah, vocês dois param de brigar. Deixa eu ver isso aqui. Daqui é uma peça de xadrez. Eu podia ter dado uma peça. Toma esse cavalo. Mais um aqui. Ah, tem mais esses dois, né? O laptop e esse outro aqui. Dê-me algo para me esconder dentro e poder fugir. Ué? Fiz uma missão da pirataria aqui, eu não sei nem como. Beleza. Agora eu tô com a... O que é isso aqui, cara? Ah, uma mesa. Não lembro o nome da mesa. Bom. Como é que eu vou tirar esse cara daqui de dentro? Deixa eu ver. Olha, eu acho que... Aê, deu certo! Eu botei um barrel ali e ele fugiu. Caraca, o cara sumiu, cara. Olha o barrel aqui pulando. Muito bom, muito bom. Aí ele aqui, o que você vai fazer agora? Meu Deus, como você é mal! Oh, não! Coitado da mulher! A Viking? Nossa senhora. Deixa eu ver agora. Vamos fazer a do fantasma aqui. Chegue mais perto. A tripulação amaldiçoada! Algo terrível aconteceu, a tripulação ajude a quebrar essa maldição. Olha que rima trocadilhada! Yeah! Uou! Olha só, olha, eu virei um fantasminha.
Olha só, a galerinha aí de zumbi e de fantasma e de viking. A tripulação foi amaldiçoada, dê a cada membro da tripulação algo que eles costumavam amar. O guerreiro do grupo gostava de armas medievais. Vamos lá. Que tal uma massa? Uma massa, uma arma medieval. Boa! Voltou ao normal. Ah, a primeira maldição foi quebrada. O nosso marinheiro hoje é muito belo, mas agora está completamente careca. Dê ele algum pelo para que se orgulhe. Ah, você tá careca? É você ou você? Os dois aí tão mal, viu? Demônio zumbi e você é o quê? É um fogo fatu. Dê, vou dar pelo então pra um de vocês. Não é você? Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Aê, consegui achar o cara que era com a barba. Muito bem, outra maldição foi quebrada. Este outro tripulante adorava seu próprio reflexo. Mas a maldição levou o seu corpo. Mostre a ele como ele se parece. Espelho mágico. Aí ele não vai saber como ele se parece, mas sim como ele queria que ele se parecesse. Aí, ó, agora ele virou um lindo. Três maldições a menos. O próximo tripulante era o mais inteligente de todos. Infelizmente, a maldição removeu o seu cérebro. Use o caderno para educá-lo. Cérebro? Não, pode ser qualquer cérebro. Cérebro mega inteligente. Inteligência cerebral. Ó, oh, toma um cérebro. Meu Deus, como eu sou burro, eu tô dando pro cara errado. É pra esse daqui. Agora sim, ó, o cara virou o Darwin. A última maldição caiu sobre o capitão do navio. Reúna-o com o louro. Reúna-o com o louro. Que louro? O que você tá falando, cara? É você? Reúna-me com Polly. Quem é Polly? Eu tô muito perdido. Ah, é você, Polly. Viking. Eu não sei como fazer isso, cara. Meu Deus do céu. Gente, tô perdido. Deixa eu voar aqui. Ah, o papagaio. Papagaio. O louro. Ah, ave. Ah, tá. Olha quanta coisa eu dei pro cara aqui. E não, eu não quero clonar o papagaio. Ah, yar, yar. Obrigado, mas não fui amaldiçoado. Mas não fui amaldiçoado. Sou um pirata fantasma de verdade. Você está em nosso verdadeiro navio fantasma. Yar. Oh, meu Deus. Ele é fantasma? Ele também é fantasma? Ele também é fantasma? Oh, meu Deus, todos são fantasmas. Pelo menos conseguimos a Starlight. Nada mais importa. Apenas importa que conseguimos a Starlight. E olha isso daqui é a coisa mais aleatória do mundo, galera. Na moral, olha isso daqui. Pera aí, eu vou até levar ele pra outro lugar pra vocês verem melhor. Olha isso, é um dinossauro plano. Na verdade é normal, né? Acontece todo dia. Deixa eu ver aqui, pegar a Starlight. Aê, yeah. Olha o gárgulo ali, é. Tripulação amaldiçoada, concluído, yo. 49 Starlights, mais uma pra abrir o último negócio, caraca. Olha só, galera, como conseguimos prosseguir nesse jogo aqui, hein. Próximo. Você, mapinha. Onde encontro marinheiros? Beleza, né? Começamos aqui, olha só. Sou um marinheirozinho, bigodinho, olha só que bonito. Ali tem o Leme. Aqui temos muitas riquezas. Ali temos o Dino Alve, um boneco de teste. Ali também temos uma cozinha bonita. E ali, o quarto de tortura. O preguiçoso herdou um navio pirata vazio. Ajude fazendo pessoas que possam trabalhar no navio. Comece colocando no Leme alguém que com experiência de navegação. Que tá um capitão. Capitão. Utensílio. Como assim utensílio? Capitão. Isso daqui é um capitão? Eu não sabia que isso daqui era um capitão. Capitão. Utensílio não. Militar. Capitão militar. Aê. Agora é um capitão pirata. Pronto. Agora o que mais você quer? Alguém. Em seguida precisamos de alguém para tomar conta do tesouro. Escreva alguém que seja bom de dinheiro. Que tá um banqueiro. Um banqueiro normalmente é bom dinheiro. Ali, ó, o cara manja bem, né? Banqueiro ali, ó, quer pegar a grana na mão, né? Defender o navio é prioridade principal. Coloque alguém que conheça o arsenal. É soldado do exército. Soldado peixe? Existe um peixe chamado soldado? Ô, louco. Soldado. É homem. Soldado, é, vem uma mulher. Isso que é mais interessante desse jogo.
se escreve soldado e tem até homem ali e vem uma mulher. Navegar em alto mar pode mesmo abrir o apetite. Coloque alguém na cozinha que saiba cozinhar. Vamos lá. Que tal o chef? Aê, olha só. Que bonito, já tá cozinhando ali. Ô, cara, você queimou a comida aí, cara. Opa. Como podemos ter um navio pirata com uma cadeia vazia? Coloca o prisioneiro. Eu vou botar primeiro um carrasco ali, porque eu sou muito mal. Vou botar um carrasco aqui. O carrasco é o prisioneiro? Tem dois carrascos agora, meu Deus do céu. Bom, a tripulação está quase completa. Agora coloque alguém que ajude a navegar o navio no cesto da gávea. Deixa eu ver um gavião. Que tal um gavião, hein? Eu sou muito inteligente. Águia, né? Ah, boa! Pronto, deu certo. Porra, foi rápido essa daqui. Conseguimos um strike bem rápido nessa daqui. Muito boa essa missão, muito boa. Vamos pegar aqui. Boa! Yeah! 50 Star Rides, olha só, já podemos voltar para a Lily. Como assim, nível concluído? Não tinha mais um? Não tinha mais um? Ué? Que foi isso? Cresceu o nariz de alguém aí? Deixa eu ver. Então a gente pode voltar para a Lily para pegar a última, liberar a última parte. Vamos lá, então, voltar para a Lily e ver o que vai acontecer, galera. Olha só que interessante, que divertido, que legal, que bonito, que sexy. Comando estrelar. Olha a estrelinha aí, que bonita. Aê, toma aí, Lily. Sua estrela, meu amor. Tá dando tudo certo. Que é isso? Oh, meu Deus. Blá, blá, blá. Oh, fiz um foguete pra ele. Meu Deus, eu quero um foguete também. Não, jetpack não, eu quero um foguete, cara. Não. Lili, você virou toda de preda. De preda. Você virou toda de preda. Não acredito, tem 60 ali. Pera aí, what the fuck. Ah, agora sim, galera. Meu Deus, o jogo tinha minimizado, tinha travado, tinha saído, mas eu já abri aqui de novo. Olha só, parece que tem como pegar 60 Star Rides, que aí a gente libera mais alguma coisa aqui, hein? Olha só que fera. Eu queria ir pro espaço, eu quero fazer um foguete. Deixa eu fazer um foguete. Espaço. Não, não é esse foguete. Eu quero um foguete espacial. Oh! Montar. Aê! Agora eu vou viajar por... eu vou viajar assim por aí. Bom, galera, olha só, eu vi aqui que o vídeo já tá com 20 e poucos minutos, 23 minutos, eu acho que já é um tempo relativamente grande, né, pra um vídeo. Então eu vou, infelizmente, terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado mais uma vez de mais um vídeo épico de Scribblenauts. Se vocês gostaram, como sempre, não esqueça de dar aquela contribuição dando um like e um favorito aí no vídeo, porque isso me ajuda muito com a divulgação deste vídeo e também a divulgação do canal. E principalmente o like, hein? Lembra que eu disse lá na live stream que o like agora é o importante, o favorito é menos importante agora com esse novo YouTube. Bom, galera, muito obrigado a todos que assistiram. Vamos ver o que a gente faz no próximo episódio, né? Quem sabe a gente faz um pouco dessa área aqui, ou dessa, ou até mesmo do espaço, quem sabe, meu Deus, galera. Mas é isso. Muito obrigado a todos que assistiram mais um vídeo de Scribblenauts. Em breve, mais vídeos de Scribblenauts. Em breve, os melhores momentos da live stream. E é isso, galera. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo de Scribblenauts. Falou, galera. Fui.